Ana ira fogo silare. Vai dai silare. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Oi, é. Eu ia pro alto ou não? Não era pro mesmo. Ana ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare. Era bom pro marare. Não, não, não. Ira fogo silare.
Ma,